Há mais de uma década, a Banda Ban vem colecionando apresentações que a qualifica como uma das melhores bandas de baile remanescentes da velha guarda, porém com um toque refinado e contemporâneo. Sua formação, composta por baterista, baixista, guitarrista, tecladista, sanfoneiro, trompetista, saxofonista, trombonista e com vocalistas super versáteis, garantem de forma arrojada e desenvolta a animação do evento. Com um repertório vasto, que mistura clássicos e modernos, a Banda Ban abrange um público bem eclético, agradando de forma absoluta. Sua estrutura não deve em nada. As grandes bandas do cenário nacional, contendo treliças em alumínio, movings beam e head, painéis de LED de altíssima resolução e cenário apto a qualquer que seja o evento. Sua logística personalizada garante o translado com muita segurança e conforto, tornando-se o ônibus sua segunda casa de toda a equipe. A Banda Ban conta com um invejável corpo coreográfico, repleto de figurinos despojados e dinâmicos, fazendo com que toda a banda entre no clima de todos os ritmos que a mesma se dispor a tocar, sendo eles axé, sertanejo, clássicos, twist, pop, rock e muitos outros, atendendo todos os tipos de eventos, formaturas, convenções, casamentos, shows, réveillon, carnaval, festa do peão. Contrate esta emoção. Banda Ban. Inovação e tradição no mesmo acorde.